Oi galera, bom, hoje eu vim fazer um vídeo, vou trollar a minha amiga. Bom, eu vou falar que eu tô namorando com uma pessoa. Oi, vamos ver o que ela acha. Gente, sério, ela vai achar super. Sério? Vamos ver o que ela vai achar. Gente, eu vou falar menina na minha escola. Com um menino da minha escola. O nome dele é Breia. Sério, o nome dele é Breia mesmo. Sua mãe não deixa. E você tem 8 anos, eu tenho 9. Você é um ano mais nova que eu, então aí que ela não deixa mesmo. Eu sei. Sei. Sua mãe sabe disso. Não. E daí? Gente, sério. Ela tá caindo muito nessa trollagem. Ai, meu Deus. Muito engraçado. Sério, não é possível que ela tá acreditando. Vou ligar pra ela. Não, vou ligar não, que ela vai dispensar minha chamada, que ela falou que tava acabando de acordar. Gente, quando ela me respondeu, eu ligo pra vocês. Gente, e essa tem um canal no YouTube, chama assim, Julya Beatriz. Se inscreve. Depois eu vou deixar o link nesse vídeo aqui, tá bom? Gente, ela me respondeu até agora. Meu Deus, ela tá me respondendo. Gente, eu quero falar que é trollagem. É trollagem. Vai cair no meu canal. Beijos. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com todos os seus amigos e tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Gente, espera aí que ela tá gravando áudio. Ana Luísa! Tá gravando áudio. Só não mostra, querida, o meu nome, minha foto até que vai. Não, nem minha foto, nem meu nome. Bem que eu não acreditei, porque sua mãe não deixa, tá? Júlia, apareceu sua foto, seu nome que tá escrito, Júlia, amiga, e
E também eu já falei o nome do seu canal. E eu vou deixar o link nesse vídeo. Tchau, que eu vou postar esse vídeo. Tchau, Júlia, que eu vou postar esse vídeo. Gente, não tá dando. Tchau. Vou postar esse vídeo. Então, gente. Beijão e tchau, tchau.